Sua feliz, seu orgulho do papai e usar teu inferno. Pra mim é impossível. Pra mim é sem chance. Calma, otário. Mano. Ah! Agora teve o combo completo do otário que você é, o seu pobre! Agora fez o combo! Nossa, que jogador de merda, mano! Nossa, você é um bosta! Ah, perdi, mano! Você faz minhas é!